emergência, precisa de ajuda. Provavelmente tem mais deles lá dentro. Vocês ficam aqui. Alguém estava com pressa. Se feriu. Eu tô bem. Mas você tem que achar o Sr. Standish rápido. Aqueles caras mascarados sequestraram ele e o forçaram a subir. Ele mora na cobertura. Tá bom, espera aí. Que bom que você tá aqui. Eu não acho meu carro. Eu jurava que tinha parado nesse andar. Deixe no ozônio. Vocês trabalham aqui também? Esse prédio leva muito a sério o estacionamento. Boa luta. 10 pelo esforço. Elevador não vai rolar, eles sabem que eu tô aqui. Mas talvez dê pra subir pelo vão do elevador. Deve dar pra chegar até a cobertura por aqui. Se eu chegar. Beleza, quase lá. Melhor ficar fora da luz.
cuidado. Prédio alto. Bombas de fogo? Sério? Ai! Nada, mano. O Stand está ali. Pronto. E agora? Coloca a sua senha. Ele parece nervoso. Acho melhor eu acabar com ele. Melhor quebrado. Tá bom, liberado. Espero que o Standish esteja bem. Vamos tentar de novo. Agora tá seguro. O que eles queriam? Só históricos financeiros. Sobre bafo do diabo? Como você sabe disso? Por que eles querem isso? Eu nem sei o que é. O Sr. Osborne já injeta dinheiro nisso há anos, mas ele mantém o projeto em segredo. Eu sou o único que tem registros dele. Não mais. Parece que eles copiaram alguns relatórios para um servidor seguro. Informações de pagamento a um Dr. Isaac Delaney? Quem é ele? Sinceramente, eu não sei. Abaixo! Vai, vai, vai! Cara, o elevador! Ah!
tenta cair mais devagar! Peguei! Você tá bem? Tô. Acho que sim. Que bom. Que bom. Olha, para um posto de elevador aqui é bem legal. Oi, Yuri. Você tá bem? Tô. Mas não tirei muita coisa do Standish antes dos caras da Sable chegarem e me mandarem sair. Por que será? Eu sinto que eles só querem que ele fique quieto. Porque ele sabe sobre o bafo do diabo. É. Seja lá o que for isso aí. Tô tentando descobrir. Acho que tem uma pista. Uma pista? Parece um policial falando. Você quis dizer... Agente Spider. Ah, Yuri? Foi justo. Peter, o que aconteceu com o Standish? Ele tá bem. Ai, que bom. E os demônios? Eles queriam um nome. Você tem caneta? Tenho. Fala. Dr. Isaac Delaney. Tá. Quem é? Qual é a dele? Eu queria que você me dissesse. Deixa comigo. Me dá um segundo. Ah, antes que eu esqueça, você deixou o rastreador do Tombstone na minha casa. Eu vou deixar no laboratório do Dr. Octavius. Depois te conto o que achei do Delaney. Atenção, agentes, aqui é a central. Preciso de uma atualização de Inverson. Ataque pesado de demônios no posto de controle delta. Se estivessem brigando por uma vaga, seria muito Nova York. O doutor tá dando 110% de si. Espero que ele não fique esgotado. Desculpa, geralmente eu uso a teia. Ei, você pode dar uma olhada em um negócio pra mim? Não, mas se você pedir com jeitinho... Recebi uma denúncia de uma caixa de aparência suspeita em um terraço em Hell's Kitchen. Eu poderia chamar o esquadrão antibombas, mas esse for só o projeto de ciências de uma criança. Tá, tô sabendo. Cortes no orçamento, blá blá blá. E?
Você poderia, por favor, dar uma olhada? Tá aí a palavra mágica. Espero que seja o projeto de ciências de alguém. Essa estação coleta dados de todas as outras. Até parece que a gente vai usar espaço do servidor da Oscorp. Enfim, confere pra mim se tá funcionando direito ou tudo que as estações fazem seria em vão. Não tem espaço suficiente no servidor. Tá quase sobrecarregado. Vai acabar causando uma limpa. E tudo que o Harry fez vai se perder. Isso não pode acontecer. Espera. A ESU tem um servidor de backup perto daqui que eles nunca usam. Ele pode dar conta do excesso de dados, mas preciso ajustar as antenas para fazer a conexão. Rápido! O receptor ativo é fácil de achar. Só tenho que chegar lá em cima. Agora preciso achar outra conexão na rede. Consegui. É só continuar assim. Só tenho que chegar lá em cima. Tá, agora preciso achar outra conexão na rede. Consegui. É só continuar assim. Ocupando tanto espaço nos servidores do Harry. Parecia um sequenciamento de DNA, mas vai além do propósito das estações de pesquisa. Se concentra, Pete. Nada no servidor vai importar se tudo se perder. Quase. Deve dar pra ver no servidor da ESU agora. Isso. Agora posso iniciar a transferência de dados se eu me apressar. Parece bom. Vejamos. Vejamos.
Tá funcionando. Tudo foi armazenado com sucesso. Deve ficar bem até o Norman dar mais espaço de servidor pro Harry. E ele vai ficar feliz quando vir o resultado das estações. Aumento no tamanho. Já que eu tô aqui, podia examinar o transmissor que a MJ achou. Posso usar a engenharia reversa para rastrear as remessas do Tombstone.
Isso deve servir. Hora de fazer um teste. Esse cara é a dor de cabeça mor. Pele impermeável, mas zero ética é igual a problemas. Eu espero que ter um desmanche seja a pior das atividades dele. Aqui não. Sai da frente. Ali, aquele caminho. Fazendo um patrão. Spider-Man, chamem reforços! Já era! Essas teias não ajudam nada contra balas! Caramba, a gangue toda veio. A gangue já era. Vamos ver o que tem no caminhão. Recipientes de produtos químicos. Mas estão limpos. Parece que vieram da usina da Alchemax no Harlem. Mas o que tinha dentro? E esse som indica o fim da nossa rodada. Vou passar na Alchemax quando puder para descobrir o que tinha nos tonéis. O Tombstone está armando alguma coisa. Provavelmente ilegal. Certamente perigosa. Mata cidadãos americanos num atentado. Como é possível que, em vez de serem totalmente eliminados, esses criminosos mascarados continuam à solta atacando pessoas inocentes, como o diretor financeiro da Oscorp, Charles Standish, em suas próprias casas? Como? No ar com J. Jonah Jameson. É, meu primo é agente penitenciário. Ele disse que os demônios presos não falam nada. Eles se pegam, não nem com os advogados. Isso reforça uma preocupação minha sobre esses demônios. Não são criminosos comuns. Talvez nem sejam terroristas comuns, embora de fato pratiquem atos terroristas. Mas há cada vez mais indícios de que seja um tipo de seita. Tá falando sério? Esse tipo de gente é pirada. Não tem limite nenhum. É terrível, não é?
Isso significa que vamos viver com medo. Sempre desconfiados, olhando para todo lado, esperando um ataque a qualquer momento? Na minha opinião, amigos, a resposta é sim. Com essa ampola de sangue do Lizard, eu desenvolvi uma cura e transformei ele de volta no Dr. Connors. Pena que não durou. Essa cidade melhor do que eu.